Bom, muito prazer, meu nome é Billy, né, mais conhecido como Billy Val. Eu trabalho com um projeto socioeducativo aqui no Morro das Pedras, onde eu tenho essa garotada, né, treinando. Nós damos treinos aqui de sandá, muay thai e acrobacia de solo. Mas eu sou formado em artes cênicas, então a gente mescla um pouco dessa vivência da gente do circo pra gente trazer pra cá. Você vê que tem os meninos do rola-rola ali, tem uma galera ali treinando acrobacia de solo, né? E nós temos algumas dificuldades no nosso projeto, como material, né, local, né? Vocês podem ver que a gente precisa de um local fechado, é meio complicado, quando tem chuva não tem treino. E uniforme, uniformização da galera, atendimento médico, os meninos precisam de um atestado para poder vir com a atividade, é muito difícil a gente conseguir isso. E parceria mesmo, né? Futuramente a gente vai estar desenvolvendo o wrestling aqui, né, buscando a parceria com o Luiz Otávio. Ele veio fazer uma visita pra gente hoje e tomara que dê certo essa parceria. E muito obrigado a vocês por ter vindo aqui no nosso projeto. Bom, olha só, os treinos são todos os dias a partir das 6:30 da tarde, né? Segunda, quarta, quinta e sexta. Né? Segunda, quarta e sexta nós temos um treino de esporte de contato, que é o Muay Thai e o boxe chinês. Na terça e na quinta nós temos a capoeira. E sábado é um treino mais livre, mais solto. Né? Quem quiser ajudar, pode me procurar no Face, tá lá Billy Val, B-I-L-L-Y-W-A-L-L, beleza? Ou pode estar encontrando mesmo com a Tamara, né? tamaragerais@hotmail.com, manda um e-mail para ela e pode estar entrando em contato. Quem quiser conhecer o nosso projeto também pode entrar, tá entrando em contato com a gente, pode estar nos procurando no Facebook para vir aqui fazer parte do nosso projeto, treinar, conhecer, quem sabe, não sei. Vem aí conhecer o nosso projeto.